Vamos, um, dois, três, ação. Corta. Não pode ser muito rápido, já? Mas tu a ver tem um rapaz aqui? Meu chefe, eu não sou menina, meu chefe. Corta. Um, dois, três, ação. Mano, pensar que jacaré só aparece no vídeo. É. Tá mumora andando nos fones. E não é mesmo carção? Ei, tô de vergonha, é? Se não, você é amiga, tu vai achar que é isso. E eu, que eu passo de casa. Pode. Ação. Ei, tô de vergonha, é? Não, você que é amiga, tá achando que é isso. E eu que sou irmão, que eu passo em casa. Pode mesmo, você não é que tiraram já o curso de faculdade aí, ou culinária. Essa cena ninguém não sabe como se segurar, olha a equipe toda parte. Todos estão aqui. Ah, não, dessa torre. Isso não dava, não fazia parte do percurso. O gajo criou aqui. Ah, ele mandou pra criar. Eu vou chegar lá assim. Monoro. Ei, vou te contar uma coisa. Minha irmã não sabe. Ai, Deus. Sou lésbica. Sou lésbico. Ação. Corta, corta. Levanta, levanta. Ação. Corta, ação. Ação. Vais contar a história. Ação. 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 Esqueça esse palhaço. Senhor, vamos no... Começou a acontecer coisas que não tem nada a ver, tá vendo? Do nada, eu perdi a minha amiga linda, que é a irmã dele, tá no deu mesmo. A minha sou eu. Caralho! De tanto lhe roubarem, até os trabalhadores ganharam uma outra personalidade. Prestem muita bem. Corte, corte. Acabamos de gravar mais uma cena. Estamos aqui no set de gravação. É mentira, ainda não acabamos. Aqui. Ainda não começamos. Pai grande. Acho que estou a puxar muito zoom. Calma aí. Puxar muito zoom, diminui zoom. Nada. Esses são os zumbis que estão bem motivados, os selvagens. O que mano falou, selvagem. Já, estou aqui. É que é o modelo. Só se pintar, menina, não filmar. Ué, vamos entrar no segundo take. Estamos aqui na penúltima gravação do filme Os Selvagens. Olha, não foi pouco trabalho, conseguimos vestir a atriz principal, torná-la selvagem. Na verdade, foi o trabalho mais grande que já tivemos na área de design para torná-la dessa forma. Olha na câmera. Pronto, aí está a nossa atriz, a senhora Vanu. Estão a lhe ver com o nome de Kanjila. É o nome sexy. Olha, estão ali preparados aqui no nosso ator Tupac. Oh, senhora, pá, me foca em mim. A última filmagem do filme todo, metendo as botas dela. Levanta o machado, senhora. E aí ela está pronta. Ela está pronta. Ação. Vai outro plano. E ação. Ok, bonito. Ação.
Corta, vamos embora. Dois, três e ação. Ação. Corta. Não pode fazer rir. Ande, parabéns, meus atores. Ok, Umbaro, muito obrigado. Agora vamos comer. Nada, comida. Hoje não. Comida. Fala. Comida. Hoje não, eu quero massa. Hoje não, eu quero massa. Mas é com peixe frito. Eu quero massa. Salsicha. É. Salsicha. Tá bem. Comida.